É, a turma do morro chegou no resgate aí, ó. Mas você é da turma? Olha, bem na carinha, viu? Pegando fogo, tá bom. Não, imagina a pessoa acordar com uma coisa da frente, cara. É na casa da Charlene mesmo. Aí, ó, liberaram o balão aí, ó. Acenderam o pavio de novo aí, liberaram o balão aí, ó. Atitude nobre aí de quem resgatou o balão aí, ó.